Fala pessoal, Eu estou aqui no site oficial do Super Chá SB, quero estar falando aqui para vocês sobre esse Super Chá aqui que muitas pessoas estão procurando por ele, muitas pessoas querem saber se ele funciona ou não, querem saber todas as informações aqui quero estar passando aqui informações importantes aqui para que vocês não sejam enganados em relação ao Super Chá SB. O Superchat SB ele seca até 78% de gordura do corpo, ele elimina até 9 quilos por mês sem efeitos colaterais. Ele é uma fórmula 100% natural, como vocês podem estar vendo, ele é aprovado pela Anvisa, ele pode ser comercializado somente pelo site oficial que vocês vão se deparar com diversos depoimentos aqui de pessoas que utilizam. Esse super chá SB aqui, então como vocês podem estar vendo, são dezenas de pessoas aqui dando seu depoimento referente a esse chá aqui. Qualquer informações que eu queria estar passando aqui para vocês, que vocês precisam estar se atentando aqui, vocês já podem estar vendo, ele não pode ser comercializado fora do site oficial, a venda do super SB através de qualquer outro tipo de site está proibida e pode colocar sua saúde em risco, então é, americanas.com, submarino, é, mercado livre, shoptime não tem autorização de estar revendendo o chá, Sb. Então, se você está procurando por esse chá aqui você quer estar utilizando ele, estarei deixando esse site aqui que eu estou navegando que é o site oficial. Estarei deixando ele aqui no primeiro comentário fixado aí para que vocês possam estar navegando por esse site seguro onde vocês não vão estar colocando sua saúde em risco, onde vocês vão estar recebendo suplemento aí em sua casa sem problema nenhum. Ele diminui as atividades da LPL, a enzima responsável pelo aumento das células de gorduras no corpo. Seus ativos formam um gel no estômago, diminuindo sua capacidade e a sua sensação de fome. Outro benefício também por conter alta qualidade de fibras. O super chá SB auxilia o intestino preguiçoso a funcionar de forma mais Eficiente, Super Chá sb é um emagrecedor de alta concentração com uma composição de ingredientes 100% natural. Então, não é à toa que ele está sendo bastante procurado pelos seus benefícios. Porém, vocês têm que estar se alertando a esses detalhes. Como vocês podem estar vendo, ele vem 60 cápsulas. Ele deve ser utilizado duas vezes ao dia. Antes das principais refeições, quais seria uma cápsula antes do almoço, uma cápsula antes da janta? Pelo menos no um mínimo, aí você deve estar utilizando ele por três meses para você estar chegando a resultados é, definitivos. Então, era mais isso que eu queria estar falando aqui para vocês sobre Super Chá SB. Esse é o site oficial. Se você queria estar sabendo onde encontrar se funciona ou não, estou passando essas informações aqui para vocês referente ao Super chá SB